Hannah Montana é uma das séries mais famosas lançadas pela Disney Channel. A história da adolescente com uma vida dupla conquistou o coração de muita gente, nascida ali no final dos anos 90, início dos anos 2000, e é lembrada até hoje. Fora que revelou para o mundo a polêmica Miley Cyrus. Mas você sabe como está o elenco da série hoje? Será que eles continuaram seguindo a mesma carreira? Será que se meteram em polêmicas? Bom, eu sei de algumas, que vão desde prisão até os famosos nudes. Olha só que doideira, não? Nesse vídeo a gente vai saber como que tá o elenco de Hannah Montana. Você assistia? Eu sou o Marcelo Milos, fica comigo, depois da vinheta eu te conto. Hannah Montana foi uma série lançada pela Disney em 2006. A história sobre uma adolescente, né, chamada de Miley Stewart, que tem uma vida dupla. Ela fica dividindo ali. Uma hora ela é uma pessoa normal, uma pessoa comum, né? Na outra hora ela é uma estrela do pop. E isso fez com que a galera fosse a loucura. Muita gente assistia, fazia muito sucesso. Tem fãs até hoje. Ela conta com 4 temporadas, onde tiveram várias participações especiais. Como, por exemplo, dos Jonas Brothers e até mesmo do The Rock. Ele, o Dwayne Johnson, o Adão Negro, The Rock, grande The Rock, participou também. Hannah Montana conquistou uma legião de fãs, teve até um filme aí lançado, derivado da série, né, em 2009, onde a Miley finalmente conta pela primeira vez que é a estrela pop. E também onde a música aí, The Climb, ficou famosa. Em 2010, foi lançado o filme Hannah Montana Forever. E apesar do fim, em 2011, a série de Miley Cyrus é considerada uma das séries de maior sucesso da Disney. Ela também chegou a passar na Rede Globo em 2008 e no SBT no fim de 2015 até 2016. Bom, depois dessa breve apresentação, como que tá o elenco hoje? Miley Cyrus. Apesar de seu papel como Miley Stewart ter sido o que levou a fama após o término da série, a Miley Cyrus ela quis se desvincular totalmente dessa imagem que ela tinha no papel feito lá na Disney, né? A Miley lançou vários outros álbuns com a série, mas em 2013 saiu seu primeiro trabalho sem a Disney. E foi quando chocou a galera, né? Com a sua mudança total aí, com as músicas We Can't Stop e a Wrecking Ball. A gente não vai poder colocar aqui, obviamente, trechos dessa música, porque já viu, né? Você coloca um vídeo aqui de alguma coisa e o YouTube já, já vai ali, já... Imagina a música. Eu vou botar 2 segundos da música e já era. Acabou. O YouTube vai lá e tomba o vídeo. Você tá fudido, meu parceiro. Bom, ficou um bom tempo aí nessa vibe meio doidona aí, meio, sei lá, meio lacradora, revoltada, né? Mas em 2017 ela lançou um outro álbum voltado para o estilo country. E dá pra ver que ela focou na música, né? Apesar disso, ela também participou de filmes como Guardiões da Galáxia, volume 2... E de séries como Black Mirror. Cara, o Guardiões da Galáxia eu nem sabia, mas é uma cabeça de um robô lá que ela faz a voz só, praticamente. Então ela, propriamente, não tá lá em pessoa na série, tá? Mas na série Black Mirror eu lembro muito bem ela participando, né? Bem legal naquele episódio da robozinha. É uma robozinha lá, uma inteligência artificial dela, pequenininha. E aí ela aparece no final. Tem até uma musiquinha que canta, muito legalzinha também, que ficou até na minha cabeça depois. Muito bacana, depois assiste. Black Mirror é muito da hora essa série. Bom, enfim, continuando aqui, né? Ela também participou de programas de TV e até foi jurada no The Voice, ao lado da Cláudia Leite. Brincadeira, né? Ela foi jurada no The Voice americano, tá? Bom, desde 2010 até 2019, a Miley teve um relacionamento de idas e vindas com o ator Liam Hemsworth. O Liam Hemsworth, acho que é Liam Hemsworth que fala. Bom, ele interpretou seu par romântico no filme A Última Música em 2010. Tem muita história no meio desse relacionamento, né? Mas eles se casaram, porém em 2019 rolou um divórcio de verdade. Em 2015, durante um de seus términos com o ator, a Miley chegou a namorar a modelo belga, a Stella Maxwell. Em 2016, a Miley teria se declarado pansexual, que é quando uma pessoa se identifica como um pãozinho da Panko. Bom, rolou muito bafafá aí da cantora com a sua mudança pós-Disney, mas, além disso, não teve nada muito diferente. As polêmicas mesmo vieram antes, né, quando ela era mais nova, com várias fotos íntimas vazadas e fotos onde a Miley parecia estar ali, visivelmente drogada, usando drogas, enfim. Muito da doidona ela. Agora parece que deu uma acalmada aí, né? Recentemente o que mais causa é sobre o seu ex-relacionamento, tanto que ela lançou a música chamada de Flowers, e também sobre ela ter confirmado ali o que o pai dela disse em 2013, que a série teria acabado com a sua família. Olha que doideira, né, cara? Muito louco isso, será que é verdade? Eu já discordo um pouco. Eu acho que a série impulsionou ela mesmo, né, pra carreira aí que ela seguiu depois. Moisés Arias. O ator e dublador de ascendência colombiana, ele tinha 11 anos na época que ele fez Hannah Montana, hoje tem 28 e tem participações na série The Middle,
como o namorado de Sui, fez filmes como The Kings of Summer em 2013, Cinco Passos de Você em 2019 e Blessed Beat em 2020. Não assisti nenhum desses, eu confesso. Billy Ray Cyrus. Bom, o Billy ele já tinha a sua fama antes mesmo da série, né, como cantor de country nos anos 90, mas após a série feita aí com a sua filha, ele lançou aí um álbum em 2012 chamado de Change My Mind. Continuou lançando álbuns durante os anos e o último foi em 2019, chamado de The Snake Doctor Circus. Além de ter cantado com o Lil Nas X a famosa música, né, Old Town Road. Essa música, quem nunca ouviu, né, cara, tem mais de 1 bilhão de views aí no YouTube. Ele também fez séries como a Still the King em 2016 e 2017 e também uma série chamada de Blaze and the Monster Machine. Eu nem conheço nenhuma dessas também, dublando o personagem Lazard. O Billy, hoje com 61 anos, já foi casado com Tish Finley, que é a mãe da Miley, mas ele se divorciou também em 2021 e aparentemente ele vai se casar de novo, o que não deixou a Miley muito feliz não. Em 2011, depois de dizer que a Disney teria acabado com a sua família, ele pediu desculpa, dizendo que falou sem pensar. Sei, Jason Earls. Ele interpretava o irmão mais velho da Miley, né, Jackson Stewart, ele tinha 29 anos na época. E pós final da série, o cara que era velho, mas parecia um adolescente, se manteve nessa linha. Ele continuou fazendo séries voltadas para o público mais jovem. Em 2013, ele dublou no filme Super Buddies e continuou fazendo séries, como Os Guerreiros Wasabi, também da Disney, e a mais recente, sendo em 2018, chamada de Hotel do Loon. Emily Osment. A Emily, que hoje tem 30 anos, fazia o papel de melhor amiga da Miley. Pouco antes do fim da série, ela começou a se aventurar na parte musical também e lançou um álbum aí em 2009 e 2010. Além de cantar uma música com um companheiro da série chamado de If I Didn't Have You, que é o companheiro da série dela lá, é o Mitchell Musso. Depois a gente vai falar dele já, tá? Bom, mas após isso, o foco foi mesmo na atuação. Em 2011, ela atuou no filme Bullying Virtual. Em 2012, ela até ganhou um prêmio lá no Canadian Screen Awards como melhor atriz de drama pelo filme. A Emily também chegou a fazer uma participação em Dois Homens e Meio no ano de 2013, quando já tava lá, já tinha saído o Charlie Sheen e tava lá o Ashton Kutcher, que daí cagou na série inteira, né? Acabou o Charlie Sheen e a série acabou também. Recentemente, em 2021, ela fez a série da Netflix chamada de Pretty Smart, onde contracenou com Greg Sulkin, que é um cara que faz o namorado da Alex nos Feiticeiros de Waverly Place. Inclusive, os Feiticeiros de Waverly Place também dá pra gente fazer um vídeo aqui, se vocês quiserem, né? É que eu não sei se tinha muito público também, eu cheguei a assistir. Você já assistiu? Às vezes faz uma série aqui que quase ninguém assistia, aí não dá muito bom, né? Bom, infelizmente a série teve só uma temporada também, foi cancelada. E agora, pelo que eu vi no Instagram, ela está participando da série da CBS, a Young Sheldon, que é um spin-off aí da série The Big Bang Theory, né? Que é conta ali a infância do Sheldon. Mitchell Musso. Bom, esse basicamente foi o cara que mais causou, né? Ele interpretava Oliver O'Kane em Hannah Montana. O ator e cantor hoje completou aí 31 anos. Pouco antes do fim da série, em 2010, o Mitchell ele entrou para o elenco de Par de Reis, do Disney, também no Disney XD, eu não conheço também. Em 2011, apresentou o programa Disney Channel Prank Stars, que é onde ele fazia pegadinha com celebridade, e tudo parecia tranquilo. Indo muito bem pro ator, até que em outubro de 2011 o Mitchell foi parado pela polícia enquanto dirigia bêbado. E por não passar nos testes ali, como andar em linha, e também não ter 21 anos, que era a idade permitida ali para poder beber nos Estados Unidos, o Mitchell foi preso, mas ele foi solto no mesmo dia após pagar uma fiança de $5 mil. Por isso ele teve que sair da série do programa que estava fazendo na Disney, e desde então foi só decadência, né? Na sua carreira ele lançou 2 álbuns, a última se chama de Brainstorm. Em 2016, ele chegou a fazer um filme chamado de Characters, nunca ouvi falar. Em 2018, o cara simplesmente pediu emprego no Instagram, aparentemente por não conseguir mais papéis. Parece que ele tinha o intuito de lançar um álbum chamado de Lonely em 2012, mas com esse rolo todo eu não consegui entender se ele lançou ou não. Só sei que ele postou uma música esses dias no YouTube, mas o Instagram dele não tem postagem desde novembro do ano passado. Então fica aí no ar, né, o que teria acontecido com o Mitchell, do jeito que o cara, ele parece ser meio doidão das ideias também, não dá pra duvidar de muita coisa, né? Mas e aí, você assistia Hannah Montana? Pode contar aqui pra gente aqui, cara, eu sei que você assistia, eu sei, série de macho alfa, série de hétero top. Pô, Hannah Montana, quem nunca assistiu, velho? Comenta aqui embaixo aqui, comenta outra série também que a gente pode trazer aqui, como que está o elenco hoje em dia e o que aconteceu com eles depois da série, né? Muita gente aí
acaba se metendo em polêmicas. Bom, se viu o vídeo até aqui, se inscreva no canal, deixa o seu like também para ajudar a gente aqui a continuar produzindo. A gente se vê no próximo vídeo. Falou!